Os 500 mil são para você. Para mim? Sim. Eu quero que mate Kuan. Qual é a graça? Por que eu devo matá-lo? Não tenho nada contra ele. Arrume outro. Não é amigo do Andy? Eu tenho certeza que lhe deve um favor. Mas se eu falhar, ele está perdido. Desculpe, mas não. Arrume outro. É o dinheiro. Talvez não baste. Pago 1 milhão. Eu sinto, mas não estou à venda. E de qualquer forma, ninguém quer se meter na briga com o Kuan. Sim, eu entendo isso. Suponho que estejam esperando que a gente se destrua, é isso? Sim, a gente trabalhava para o mesmo cara. Alan, você me entende. Trabalhar tudo bem, mas não farei nada que prejudique meus amigos. Sr. Xiu, obrigado pela ajuda. Espero que sejamos amigos. Não esqueça que eu valorizo meus amigos. E o senhor também? Alan, muito obrigado. Espere! Alan, você que apresentou o cara, agora livre-se dele. A mim? Escuta aqui, eu quero que você vá. Alguma coisa aí fora? Não.